Neymar. Puro talento, extraordinario. Tremendo pase, puede estar. Messi, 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 Messi. Golazo! E aí, galera, suave, começando aqui mais um vídeo sobre o novo PES 2022 no Xbox 360 aqui no canal para vocês. E hoje, pessoal, eu lhes trago uma review completa de todos os times brasileiros da nova atualização do The Joker Patch, tá? Então já confere aí se o seu time tá atualizado ou não, que na medida do possível ele está mandando aí pro criador, está arrumando, fechou? E eu bati o meu dedo aqui no vidro, cara. Ai, ai meu Deus. Esse patch aqui é VIP, já vou falar aqui no comecinho do vídeo para vocês não esquecerem, tá? Porque nesse vídeo a gente vai bater um papo muito legal, vou estar atualizando vocês, tá certo? Então, é isso, é pago, os contatos tá aqui embaixo na descrição, é o WhatsApp, beleza? É o BIM, fala que veio por mim e é isso. Cara, mano, deixa eu até relaxar um pouquinho aqui, porque eu tô muito feliz. Cara, demorou pra eu ficar tão animado assim com o canal em questão de conteúdo, sabe? Ter aquele tesão de gravar e gravar mais ainda, sabe? Ter muitas ideias, porque com essa nova temporada do canal, igual eu falei no começo, na introdução, o novo PES 2022 ou eFootball, né, da maneira que vocês quiserem pronunciar, que tá chegando, né, os criadores refizeram pro Xbox 360 e eu mostrei como base outros pets e o The Joker também, que chegou em peso com esse tema, tudo temático do novo jogo, da nova proposta da Konami. Mano, o The Joker, no último vídeo, se você não viu, veja, cara, que eu mostro o gameplay, eu mostro o trailer, cara, e futebol que eles colocaram, o menu, o placar. Mano, olha só, eu tô gravando esse vídeo pra vocês, que é no dia 23, né, segunda-feira de agosto. O criador, cara, do The Joker, desse mesmo patch que vocês estão vendo, né, óbvio, cara, vai vir os uniformes, né, que aparecem no trailer do eFootball, a bola já tem, né, a bola já tem, que mais? O novo placar que tem no eFootball, cara, vai vir muita coisa legal e vocês estão vendo a minha alegria, tipo, no meu tom de voz, né? E eu falei, tá, tipo, demorou, porque até então a gente só tava com o PES 2021, tava até maçante, eu tá gravando sempre a mesma coisa, sempre com o mesmo título, mesmo com a mesma edição, sabe, rapaziada? Isso enjoa, cara, enjoa, mesmo eu trabalhando com o PES nos dias de hoje, né? É meu ganha-pão, o PES, então tava ficando maçante, sabe? Eu tirei 3 dias de folga, cara, pra tá pensando no melhor conteúdo através do eFootball, e eu pensei tanta coisa legal, cara, tanta coisa boa que eu vou lançar pra vocês nessa semana ainda, tá? E, cara, é isso, cara, é isso. Então, é só aguardar, né, rapaziada? É só aguardar, você entendeu? E é isso, tô muito feliz, tô muito animado pra essa nova temporada, tá? E muito obrigado a todos vocês que esse mês de agosto tá sendo incrível pro canal. Não acabou ainda, tá? Não acabou o mês ainda, então tem muito o que aconteceu, muita coisa pra postar. Enfim, então, mas até então, até hoje, cara, eu tenho que agradecer o apoio de vocês, cara. Vocês, na moral, fazem acontecer, mas a única coisa, cara, que o nosso canal peca, rapaziada, é em questão de gostei, em questão de curtir. O YouTube tá mandando mensagem pra mim, tá mandando e-mail, que tá muito pouco os likes, né? Ainda mais, tipo, patch pago, cara, vídeos de VIP, né? Como esse, o pessoal não deixa o like porque não é gratuito, tá ligado, rapaziada? Isso vocês têm que mudar, isso tem que mudar aqui no canal. Quando que é pet gratuito, chega até 500 mil likes, mas quando que é pet pago, não chega nem a 100 likes. Então, cara, apoiem o canal, tanto o meu, tanto o de outros que tá começando, né, rapaziada? Porque o like, ele é muito mais que importante.
não pro canal, mas e sim pro criador de conteúdo, né? Tendo bastante like, o criador de conteúdo, nossa, mano, que legal, o pessoal realmente curtiu. E assim eu vou estar trazendo mais. Isso anima muito o cara que tá fazendo, tá ligado? E o canal cresce também, o YouTube, ele recomenda mais os vídeos. Mas, cara, pro criador de conteúdo em si, o cara fica mais animado. E tem mais do que melhorar, né, mano, pros inscritos, porque o cara, nossa, mano, fica mais animado e quer postar mais e mais e mais e mais conteúdo novos. É uma coisa loucura. Então, deixa o gostei, tá, rapaziada? Não, tipo, é conteúdo de futebol, eu sei que vocês estão inscritos aqui pra isso. Então, cara, não vai cair o seu dedo, deixa o seu like, tá? YouTube tá me cobrando bastante através disso, tá bom? As visualizações aqui no canal são perfeitas já há muitos anos, eu sei muito bem disso, eu sei que vocês são fodas, assistam o vídeo até o final, me ajudam muito, tá ligado? Eu sei que vocês é zica nisso, tá ligado? Eu não cobro, mas nunca vou cobrar isso de vocês. A única coisa é o like mesmo, tá? O comentário tá ok, compartilhamento tá ok, a única coisa é o like. Tá? É só isso que a gente precisa estar mudando, tá bom? Então é isso, falei da nova temporada e futebol, falei sobre os likes, agradeci vocês. E é o seguinte, né, ainda vai sair meu especial de 60 mil inscritos, tá, rapaziada? Eu tô demorando, esse vídeo já tá pronto, mas eu tô demorando por quê? Porque YouTube, ele já tá, tipo, me dando um rodo, né? Porque eu tô gravei um vídeo de WWE 2K22, né, que óbvio não ia bem porque meu canal não é de luta, né, luta livre, né, não, nunca foi disso. E também de Rumo ao Estrelato, cara, por incrível que pareça, eu tô querendo finalizar essa série, tipo, no sexto episódio, porque ninguém tá assistindo, estão assistindo, mas não estão interagindo com a série, Não tá legal, não tá legal, sabe? Então parece que eu tô só postando pra postar. Eu tô curtindo muito em fazer a série, jogar principalmente, tá ligado? Tô jogando com a nova câmera, que é uma nova experiência pra mim. Mas quando que eu posto não é aquilo que eu esperava que seria, né? Em questão de likes, em questão de comentário, o engajamento, né, rapaziada? Então, eu queria que o pessoal se engajasse, sabe, junto comigo, falasse sobre algum ponto específico no episódio, né? Eu fui eliminado na Libertadores e não vi nenhum comentário falando sobre, né, se foi o meu erro em si ou a zaga, sabe? Então, eu não vi comentário desse tipo, eu fiquei bem desanimado, tá ligado? Sei que o pessoal só curte vídeo de pet como esse, primeiras impressões, etc. Mas, enfim, né, tem chances a outros vídeos, cara, tá ligado? Tem chance, rapaziada. É tudo de graça, tá ligado? YouTube é de graça, a plataforma é de graça, né? É óbvio que vocês não são obrigados a ver vídeo de WWE, né? Mas vejam Rumo ao Estrelato, tá ligado? Então dá uma chance, né? Se eu não finalizar, né, cara, não? Até então, eu tava esperando essa atualização sair pra eu tá gravando com mais, como fala? Mais atualizado, né, cara? Porque no meu relato que eu tava jogando, não tinha o Rigoni, não tinha o Marquinhos, não tinha o novo uniforme, não tinha novos placares. Eu coloquei tem um novo placar da Globo, né, que eu tava jogando e tava desatualizado. Coloquei um novo placar que lançou, então, cara, é isso, velho. Então, até então, tá no sexto episódio, cara. Eu quero ver aí se vai rolar o sétimo, o oitavo e em afins, tá? Coloca no comentário, velho, se eu termino ou não, tá? Porque é muito importante. O cachorro está latindo. Acabou, caiu, meu parceiro. Deixa eu gravar aqui em paz. Ó, parou. Valeu. E, cara, é isso, velho. Esse vídeo aqui em duração tem 17 minutos, olha que show, né, rapaziada? Não, tem 21, desculpa, tem 21 minutos, é porque eu tento passar os jogadores o mais rápido possível, pro vídeo não ficar muito longo, né, não ficar maçante,
para vocês assistirem, tá? Ou geralmente a pessoa pula até o seu time para ver, né? Se tá atualizado ou não. Não vê todos os times, é bem difícil, pessoal, ver todos os times. Você vê, mano, todos os times? Nas reviews que eu faço? Coloca aí no comentário. Ou você vê só o seu time do coração? Coloca aí que eu quero fazer essa pesquisa aqui. Coloca aí no comentário. Você vê todos ou você vê só o seu time? Tá? E é porque antes eu fazia, rapaziada, review só de alguns times específicos. Eu fazia a review do São Paulo, do Flamengo, do River Plate. River Plate não, desculpa. Que River Plate aqui? Caramba, é porque... Enfim. Não sei e acho, eu falei River Plate, mano. Ai, só fazer de São Paulo, do Palmeiras, Flamengo, Internacional. Em vídeo à parte, tá ligado? Então, falei, sabe de uma coisa? Eu vou fazer um vídeo inteiro mostrando todos os times logo de uma vez, tá ligado? Então é isso, só coloca no comentário, tá? Essa dúvida que eu tenho. Beleza? Então aí, mano, porque se você torce pro Juventude, cara, tá aí o time, se você torce pro Flamengo, tá aí o time, Fortaleza, Ceará, Atlético Paranaense, Atlético Goianiense, tá ligado? América Mineiro tá aí, cara, tá aí. Beleza? Então, eu vou estar finalizando o vídeo já por aqui, não quero encher mais linguiça. O vídeo vai passar por inteiro, tá? Podem ficar tranquilos, tá bom? Eu só vou embora, só minha voz vai picar mula, o vídeo vai continuar. Beleza? Então é isso, tamo juntão, muito obrigado por tudo, vocês são incríveis. Na moral, se não fosse vocês, eu não estaria aqui até hoje. Eu tenho que agradecer mesmo, tá ligado? É óbvio quando que tem pet pago, eu tenho que trazer também, né? Não só gratuito, mas aqui vai ter de tudo. Sempre teve, né, cara? Sempre teve, né? Não tenha dúvida, nem precisa ter dúvida sobre isso, rapaziada. É porque a galera que tá... Que postava só gratuito, porque no canal só postava pet gratuito, tá ligado? Pra quem não sabe. Aí esses caras, os criadores, foram pro VIP, né? Aí começaram a viver disso. Isso é muito bom, rapaziada. Isso é muito top, tá ligado? Fazer um trampo e viver disso, né? Às vezes é um sonho do cara e quer viver de pés. E, mano, e essa é uma oportunidade de ouro, tá ligado? Igual o FL, ajudei o FL no início. Os caras tá trampando muito, vivendo disso. Isso, mano, eu fico muito feliz mesmo, rapaziada. Eu sei que eles postam também o FL gratuito, porque, né, mano, não pode esquecer também, eles vieram do gratuito, tá ligado? Então, eles têm esse carinho também, mano, pro pessoal aí que sempre seguiu eles nas antigas, né? Aí com um pet gratuito. Então, eles estão com pet VIP e gratuito o FL, né? É o Farol aí também, né, tá pesado, o Infinite também. Posta pet gratuito, o Brof Pet não posta mais, e o The Joker é só pet pago, né? Nunca teve versões gratuitas aí, se eu não me engano, tá bom? Então é isso, se você gostou aqui desse vídeo, que eu tenho certeza que vocês curtiram demais esse vídeo, essa resenha, né? Tive que atualizar vocês em algumas paradas aí que vai acontecer no canal. Eu acho que eu falei tudo, se eu não falei... Vai ser difícil eu voltar, né? E vou ficar bem chateado comigo mesmo se eu esqueci algo no dia. Então é isso. Deixa o seu gostei, tá, rapaziada? Ó, deixa o seu like, hein? Se vocês é novo aqui no canal, se inscreva no botãozinho aqui abaixo. Do lado, ative o sininho, tá bom, rapaziada? Assim, quando que eu postar um vídeo novo, o YouTube vai estar sempre te notificando, mandando um e-mail, uma notificação. Mano, na hora, eles mandam na hora, rapaziada. Aí você já clica e já vem aqui ser o primeiro, ser o first. Aí já vou dar coraçãozinho no seu comentário. E é isso, ou fixar o seu comentário, beleza? Comenta o que você achou, tanto do vídeo, do pet, o que você tá achando, que é muito importante. Compartilha esse vídeo com os amigos, tá, rapaziada? Tá, aqui no nosso canal tem a opção clipe, tá? Então clipa uma parte do vídeo numa face, num time que tá atualizado e manda pro seu amigo, tá? Tem várias opções de compartilhamento, WhatsApp, Facebook, Twitter,
Instagram, dá uma diversificada, né, rapaziada, em questão de compartilhamento em canais no YouTube. Isso é muito maneiro, cara. YouTube agora fez a parada certa. Então é isso, eu espero ver você num próximo vídeo aqui no canal Nero Oficial, o seu canal oficial sobre a antiga geração de consoles. Então é isso, aquele forte abraço e falou, é nóis! Uhul.